A Vânia! Vamos espreitar. Estás preparado? Vamos a isso. A tua voz é de facto o teu melhor dom. Não tenhas medo de lutar pelo teu sonho. Bem-vindo à Porção de Deus. Não é isto que quer dizer que eu entrei? É isso que quer dizer? Não estou a gritar. Mãe, mãe, mãe. Tens uma figura absolutamente maravilhosa e irresistível. Tu vais entrar direto para a escola. O olhar do Bisto expressa uma grande sensibilidade. Ele tem uma melodia na voz indescritível. Vai para a escola. És fantástico, Luís. Parabéns. Sempre lutei, nunca desisti. Acho que esta pode ser única. Vou entregar-me à música. A música tem de ser levada com calma e tem de ser sentida. Let me love you. This ain't the honeymoon. That's the infatuation phase. Right in the thick of love. Times we get sick of love. Seems like we argue every day. I know I misbehaved, and you made your mistakes. And we both took our room, left to grow. And your love sometimes. We're just ordinary people. Time will take it slow, take it slow. Oh, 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 oh. Take it slow, maybe we'll even learn. Maybe we'll crash and burn. Maybe you'll stay, maybe you'll leave. Maybe you'll return. Maybe we'll never fight. Maybe we won't survive. Ordinary people, we don't know which way to go. 'Cause we are ordinary people. Wow, wow, we're just ordinary people, and we don't know which way. Oh, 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 this time will take it slow. Eu amo-vos, pessoal. Obrigado.